já tá lavada, né? Vou passar um pano aqui no fogão, tá? Também tirar esses brinquedos da casa toda, fralda ali também, né? Vou tirar aqui, tá bom? E organizar aqui. Vocês vão acompanhando o vídeo aí, tá? E lá na sala também tá meio cheio de brinquedo, que as meninas vão ir brincando e esparramando, tá? Então eu vou arrumar aqui e vocês acompanham o vídeo aí, tá? Então bora lá. Olá, gente, como é que vocês estão? Bom dia, tá? Começando mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês estejam bem. Aqui em casa estamos todo mundo bem, né? Como vocês viram aí, já lavei as louças, tá bom? Vou dar continuidade arrumando a casa aqui. Espero que vocês gostem do vídeo, tá? Se já gostar, deixa seu like aí, compartilha e comenta para estar me ajudando. E pra quem tá chegando aqui agora, eu me chamo Ágila Costa, tá bom? Então, chega de enrolação e bora pro vídeo. Pessoal, fogão limpo, tá bom?
Coloquei esse paninho aqui. Aí aqui tá as azeias que eu vou colocar ali, né? Da janta que sobrou, tá bom? Comida. Passei a vassoura aqui também no chão, né? Tirei a poeira. Tirei os brinquedos na sala lá também, tá bom? As meninas estão lá. Tá? Pra vocês verem que eu estava, acabou de acordar. Agora eu vou arrumar meu quarto, tá bom? Também já tirei os brinquedos aqui, tá? Então a casa tá arrumada, tá bom? Agora eu vou lá arrumar o quarto, tá? Pessoal, já derrubei as roupas, tá? Já coloquei aqui no guarda-roupa das meninas, já guardei as minhas também, tá? Então tá assim, tá bom? Tudo organizado, tá? Então, pessoal, passando aqui pra encerrar o vídeo, tá? Esse foi um pouco da rotina de manhã, tá? Espero muito que vocês tenham gostado, tá? E vem novidade aí também, tá? Aqui pro quarto das meninas, tá bom? Então fiquem ligados nos próximos vídeos, tá bom? Se você já gostou do vídeo, deixa o seu like aí, compartilha com o amigo para estar me ajudando. Se quiser me ajudar nas horas, tá? Roda a playlist, tá bom? Ficarei muito grata, tá? Então, tchau, tchau, pessoal, e até o próximo vídeo.